Sabadão na TV. Só aqui na TV Deusa Branca. Boa noite a todos vocês. Está no ar o programa mais esperado da semana, o programa mais alegre do dia. Hoje é sábado, né? Hoje nós estamos ao vivo. Quero agradecer a todos vocês, né, que sempre estão acompanhando o trabalho da TV Deusa Branca. É, a gente teve aí três programas que a gente estava fora da TV Deusa Branca. A gente estava viajando, mas os programas estavam sendo exibidos, gravados, mas vocês não ficaram sem o nosso programa, sem a nossa alegria. Nós estávamos viajando, né? Mas o Sabadão sempre estava com vocês. E hoje nós estamos aqui ao vivo, é isso aí, gente. Nós estamos ao vivo aqui pela TV Deusa Branca. Mais uma vez quero agradecer de coração a todos vocês que estão sempre acompanhando esse trabalho maravilhoso. Sempre tem o maior carinho aí recebendo nós aí na sua casa, né? De portas abertas. Já quero daqui a pouquinho mandar alô para todos vocês. Eu também estava acompanhando o programa lá onde eu estava e todo mundo pedindo alô, mas não tinha como eu mandar porque o programa estava sendo gravado. Não tinha como eu mandar um alô para vocês. Mas agora eu vou mandar alô para todos vocês que estão fazendo aí seus comentários, viu? Já quero mandar um alô aqui para nosso amigo Del, lá de Recife. É isso aí, Del. É de Santos, Antônio do Arrocha, Sandra Gomes, também José Gilvan, meu compadre Gilvan. Daqui a pouco eu mando alô para todos vocês aí, compadre Gilvan. Gilson Carneiro, Rivaldo Nunes. Bom, gente, já quero deixar para vocês. Vocês conhecem essa voz? Essa voz. Que voz maravilhosa. Essa voz é do nosso... Durante a semana nós divulgamos esse grande artista, esse grande cantor que ia estar aqui hoje no nosso programa, Antônio do Arrocha. Mas por motivo de saúde, né, a gente não sabe o dia da manhã. Por motivo de saúde, Antônio do Arrocha não pôde estar no nosso programa hoje, né? Já quero deixar para vocês de acalmar o coração dos amigos, dos fãs de Antônio do Arrocha, que ele está bem, só não pôde vir no programa, né? Por motivo de saúde, ele, né, ficou doente e não pôde vir no nosso programa. Mas em breve ele vai estar aqui no nosso programa, animando esse programa maravilhoso, porque ele é um grande talento, Antônio do Arrocha. Meu irmão, desejo a você muita, muita saúde. E que Deus abençoe você e todos aí que estão acompanhando nosso programa. Agora, nesse momento, eu quero falar para vocês que nós temos aqui também outro cantor que vai estar alegrando o nosso sabadão. Um cantor que está alegre, que está aqui para animar. Você conhece aquele cantor da dançadinha da Assim do Braço? Vocês conhecem? Com certeza vocês conhecem. Ele está aqui comigo, vai animar o nosso programa de hoje. Daqui a pouquinho, ele vai cantar, e quando ele terminar de cantar, eu já estou ali com a minha listinha, a minha diretora ali já está fazendo a lista aqui para mandar alô para vocês, viu? Se liga aí, eu quero falar de tudo hoje, né? Nós viajou, a gente quer falar das nossas viagens, quero falar das empresas que estão sempre apoiando nosso programa também lá fora, além das empresas daqui. Quero agradecer a todo mundo, a todos vocês que apoiam o programa, e também quero falar de muitas coisas e mandar alô para todos vocês. Lembrando que tem um prêmio, muito bem lembrado. Hoje tem um prêmio para vocês. Como a gente está ao vivo hoje, né? Lembrando que domingo é domingo de Páscoa. Domingo de Páscoa, o que é que as pessoas gostam de comprar? Ovo de Páscoa. E aqui nós temos ovo de Páscoa para ser sorteado hoje no programa que o Atacarejo Marcena mandou. Lembrando que se você ganhar o ovo de Páscoa e você morar em outro estado, aí complicou, porque não tem como eu mandar o ovo de Páscoa. Aí você vai ter que me dar esse ovo de Páscoa para eu comer, né? Porque eu fui comprar um ovo de Páscoa e estava tão caro que eu pensei que tinha um iPhone dentro. Falei, deve ter um iPhone 15 dentro desse ovo de Páscoa, porque estava muito caro. Então você me dando esse presente, eu vou ficar muito feliz. Mas o presente é para vocês, viu? Aqui é brincadeira. O presente é para vocês. Se vocês quiserem que eu mande pelo Sedex, eu mando sem problema algum. Acredito que vai ficar mais barato do que o ovo de Páscoa. Venha para cá, Vandelan José. Venha cantar aqui no nosso programa hoje. Animar o nosso programa. Venha para cá, Vandelan José. Cadê a... Boa noite. Boa noite a todos vocês. Cadê a música? Cadê a música? Vamos lá. Vamos dançar.
amarrado no pé da cajarana. Não me amarra o touro no pé da cajarana. E eu quero o touro amarrado no pé da cajarana. Não me amarra o touro no pé da cajarana. E eu quero o touro amarrado no pé da cajarana. Não me amarra o touro no pé da cajarana. E eu quero o touro amarrado no pé da cajarana. Não me amarra o touro no pé da cajarana. E eu quero o touro amarrado no pé da cajarana. No pé da cajarana, pé da cajarana, no pé da cajarana, no pé da cajarana, no pé da cajarana. E eu quero o touro amarrado, um enjoado, terra de mulher bonita, de vaqueiro apaixonado. E o touro fica amarrado no pé da cajarana. De esquerdinha, um bar abençoado, terra de mulher bonita, de vaqueiro apaixonado. E o touro fica amarrado no pé da cajarana. Não me amarre o touro no pé da cajarana. E eu quero o touro amarrado no pé da cajarana. No pé da cajarana. E eu quero o touro amarrado no pé da cajarana. Não amarre o touro no pé da cajarana. Eu quero o touro amarrado no pé da cajarana. E pé Toninho, pé Cinho, daqui a pouco entrar, muito forró vai tocar nesse final de semana. Terra que a gente ama, amarrado no pé da cajarana. E eu quero o touro amarrado no pé da cajarana. Muito bem, no pé da cajarana, aqui comigo, aqui o Vanderlan José. Vanderlan José, isso aí. Tá faltando mais o braço, viu? É, tá faltando mais corda. É porque, por isso que você não estava falando tudo, porque tá faltando corda, viu? Muito boa noite, Vanderlan. Seja boa bem-vindo noite aqui no nosso programa. E a galera tava com saudade de você, viu, rapaz? E é um prazer aqui estar mais uma vez aqui na TV Doce Branca. TV que acolhe muitos talentos. Para é isso aí. Todos vocês que fazem essa TV maravilhosa. Muito bem. E eu já quero, né? Ainda bem que você veio para cá, porque tem uma fã sua lá em São Paulo. Ela é lá de Manari, mas ela mora em São Paulo. Ela é muito sua fã, viu? E ela está assistindo o programa, viu? Daqui a pouco eu mando um alô para ela. Muito obrigado. Bom, Vanderlan, eu estou muito feliz aqui com você. Pode sentar um pouquinho aí, que daqui a pouco você vai vir cantar mais, viu? Vai tomar uma alguinha. Toma uma alguinha. Muito, muito obrigado pela sua presença aqui no nosso programa. Eu que agradeço, Ivanildo. Já quero mandar um alôzão aqui para meu compadre Gilvan, lá em São Paulo. Daqui a pouco fazer os agradecimentos a vocês aí, viu? Eu estive lá em São Paulo, na sua casa, compadre Gilvan, e daqui a pouco eu vou agradecer a todos vocês aí. Geusa, Braia, Uedia, João Pedro, Ana Júlia, Rose, Heraldo, todos vocês, um alôzão para todos vocês. Pessoal lá de Campinas, Cícero, Elane, Ravena e Caio. Quero mandar um alusão também para a galera lá de São José dos Campos, Vaninha e Antônio. Logo nós vamos estar aqui também divulgando uma empresa lá de São José dos Campos. Você que quer comprar carro, você que quer trocar, você quer financiar, aqui a gente vai estar divulgando, viu? Logo. Bom, gente, quero mandar um alusão aqui também para, né, mais uma vez, para meu amigo Del, lá de Recife. Deixa eu ver aqui quem está chegando mais aqui. Bom, geralmente, aqui no programa, antes da gente viajar, eu estava aqui falando de uma empresa, né, que patrocinou também o nosso programa Sabadão Show. O Sabadão Show vai estar de volta. Você que é cantor, você que é cantora, você que faz qualquer outro tipo de você que é talentoso, né, você imitação, você que dubla, você que dança, enfim,
Você tem um talento? Se inscreva no Sabadão Show para você mostrar seu talento aqui, que você vai, além de você estar mostrando seu talento para o Brasil e o mundo, você também vai concorrer a prêmios, né? É isso aí. Então você já se inscreve e a TV Deusa Branca vai estar aí mostrando você para o Brasil e o mundo. É isso aí. Nós temos agora, no momento, nós vamos agora ter a segunda temporada e coladinho com a segunda temporada vai ter a terceira temporada com uma premiação muito boa. E nós vamos estar esperando por você, viu? Você que é talentoso, venha. Venha para aqui, para a TV Deusa Branca. E a gente aqui, durante esse período, nós tivemos o primeiro, né, o primeiro período, primeira temporada do Sabadão Show, e no nosso Sabadão Show, a Corte Monte, lá de São Paulo, uma empresa lá de São Paulo, ela patrocinou aqui um prêmio para os cantores, né? E a gente sempre falou nessa empresa, Corte Monte. Então, vocês que... sempre ouviu falar, mas não sabia o que... algumas pessoas não sabiam o que essa empresa fazia, né? Ah, que é Corte e Monte, né? Principalmente as pessoas aqui do Nordeste. O que a Corte e Monte faz? Nós temos um VT aqui, né, mostrando tudo lá da empresa, mas em breve nós estamos com o VT oficial. Esse VT é um VTzinho feito, gravado, né? É imagem de internet, enfim... A gente está com as imagens aí da internet para mostrar para vocês, mas em breve nós vamos estar com o VT oficial lá da Corte Monte. E a gente vai mostrar para vocês o que a Corte Monte faz, a facilidade. Principalmente você que é marceneiro, você que mora em São Paulo, melhor ainda, né? Sei que essa audiência, esse programa tem uma grande audiência lá em São Paulo, você também pode estar ligadinho aí na Corte Monte, né? Você, mulher, gosta de móveis planejados? Manda seu marido também ficar de olho aí na Corte Monte, porque, principalmente você mora lá em São Paulo, porque a Corte Monte, ela facilita demais. Até você que não é marceneiro, você consegue fazer um móvel muito lindo para a sua casa. É só você prestar atenção como funciona, e nós vamos estar aí com o gerente da loja explicando como funciona a Corte Monte lá em São Paulo. Então a gente tem um VTzinho aí, vai mostrar o VT e já volta com mais música para vocês. Vocês que estão ligadinho aí na TV Deusa Branca, estamos aqui em uma empresa que chamou e a gente veio. Estou em São Paulo, aqui no Brás, viemos mostrar a empresa Corte e Monte. Se liga, você que é marceneiro, você gosta de móveis planejados, você que gosta de coisa boa, você que gosta de coisas bonitas, se liga aí, porque nós vamos agora mostrar para vocês a empresa Corte e Monte em São Paulo. É isso aí. E agora nós vamos falar com um gerente daqui da Corte Monte, vai explicar para vocês. Braia, boa tarde, estamos aqui na Corte Monte em São Paulo e você, né? O gerente da loja, nada mais, nada menos você, para falar como funciona para as pessoas que estão assistindo. Isso aqui é uma router CNC, né? Da marca Alca, né? Última geração, onde ela vai estar usinando as peças diretamente com uma fresa. Ao invés de uma serra, ela usa uma fresa, como se fosse uma impressora. Ela já está entrando em percurso, onde ela já vai estar com qualidade 100% preciso o serviço de corte. Tá vendo? Ela já está desbastando a peça, já cortando conforme o projeto. O projeto ele foi feito tudo certinho, direto no computador, e foi importado direto para a máquina. Fez o layout da chapa lá e aqui está sendo o corte do painel, mais um painel aí para produzido. Essa máquina de corte, ela faz serviço de corte comum e faz também de serviços especiais, como essa peça que eu vou estar mostrando agora. No caso, essa peça aqui, ela foi feita uma peça para requadro, né? Foi feito só o corte interno. Se fosse numa serra comum, ela teria que cortar aqui, para poder você fazer o de dentro e parar a serra no meio, ou você dar aquele trabalho. Não, a router ela te dá essa facilidade, onde ela vai exatamente onde você projeta para ela ir. E aí esse é um tipo de serviço especial, né? No caso, isso aqui é um serviço requadro, que a gente chama, né? Fez uma janelinha, uma porta, um tipo de engrosso também. No caso, isso aqui é uma porta provençal que vai ser colada depois no projeto do cliente. Aqui temos uma seccionadora de corte de ponta, que é da Giben, né, a marca, onde ela está produzindo o serviço de corte com qualidade e rapidez. Se você for ver, o nosso operador aqui, ele já pegou a peça aqui, já cortou, seguindo o plano de corte computadorizado, certo? Assim não tem erro no seu projeto, a máquina vai cortando, já tem aí a impressora de etiqueta etiquetando qual é a peça correta, né? Agora ele vai montar ali o pallet ali, né, a carga.
né? Já colocou lá as peças lá, ali já vai para outro processo, que é a colagem de borda, que a gente já vai lá. Aqui na máquina de corte aqui, ele vai girar aqui a outra peça. Ó, por exemplo aqui, ó, no computador, aqui ele já considerou que essa peça foi cortada. Agora ele vai iniciar esse corte aqui agora. E aí a própria máquina vai puxar, ele deu enter ali, tudo computadorizado. O operador colocou na máquina, ela já vai automaticamente cortar lá. Já foi. Já tem mais uma prateleira, mais um cliente feliz aí, agora com a prateleira pronta. Vamos lá na colagem de borda, onde aqui vem a parte do outro processo, né? Depois da máquina de corte, cortou lá, vai no processo ali, vem para esse processo de colagem de borda. Aqui é o acabamento que põe na peça. Por exemplo aqui, ó. Quando você corta a peça ela tá cruazinha, ó. Ela não tem nenhum tipo de acabamento. Isso pode molhar, pode se estragar com o tempo. Então a gente põe um acabamento aqui de PVC, onde que vai dar boniteza. No caso vai ser da mesma cor ali que a peça. Tá saindo uma peça aqui agora, vamos dar uma olhada aqui comigo. Se você olhar, olha o acabamento dela aqui agora. Ela não tinha acabamento, ela tava assim, né? Agora ela foi para esse processo onde que ela tá assim. Certo? E é tudo conforme a etiqueta, né? No caso aqui, ela vem tudo mostrando aqui, ó. Um prédio chamado Walkers, um, elevação, e o lado da fita de borda, né? Aqui, ó, fita de borda deste lado do 790, no caso em milímetros, né? 79 centímetros. Então aqui ela já tá feita. Depois da colagem de borda, vai pro processo de embalagem, do processo de embalagem vai pra entrega. E aí assim o cliente pode estar montando o móvel dele, a marcenaria leva direto para montar os móveis dela, lá do cliente dela, assim entregando com qualidade. Como vocês viram, aquela máquina ali, ela embalou as peças, já tudo no estresse, tudo bonitinho, onde que vai evitar riscos, pó e essas coisas, né? Então ela vai toda estrechada para melhor entrega. Por exemplo, essa outra peça aqui, também a gente faz esse tipo de serviço. Por exemplo, a gente engrossou, colou uma peça na outra, ela ficou com essa grossura aqui, com essa espessura, que é 3 centímetros, né? E aqui tá a espessura. Se você olhar ela aqui, ó, ela tá engrossada, certo? Porém, aqui somente com a ripinha. Deixa eu mostrar outro serviço especial que a gente faz também. Aqui tudo embaladinho, pedido, né? Identificado. A gente faz esse pedido aqui também, que é o de ripado. Isso aqui é aquelas ripas que fica dentro do apartamento, fica de parede, né? Mostrando. Por exemplo, a pecinha ela é uma ripinha dessa espessurinha aqui, ó, fininha. Já com acabamento de borda. Todo bonitinho aqui, quadradinha ela. Se você olhar. Então, ou seja, a gente já faz tudo o que o marceneiro ele está precisando. A gente auxilia nessa parte também de acabamentos finos, né? De serviço especial. Assim você não precisa também fazer na sua marcenaria esse tipo de trabalho. E o cliente consumidor também não precisa pagar um profissional total, né? Aquele é um ripadinho. Naquela máquina vocês viram lá que foi tudo estrechado, tudo bonitinho. As peças são entregues dessa forma que você está vendo, com estreche, embaladinha. Você olha nessa aqui também, ó. Todas com estreches, toda pronta para despachar e fazer o transporte. Aí esse aqui também já furadinho, bonitinho, na máquina de furação que vocês viram ali, certo? Que foi feito o serviço, todo bonitinho. E aqui a mesma coisa, o QR Code, funciona igual o da outra peça. Tem outras furações aqui, né? Tudo certinho, arrumadinho. Pronto para poder executar lá no projeto. É, aí é o pessoal carregando, né? O pessoal mesmo já está carregando a mercadoria. Nosso parceiro já tá levando tudo. Tá vendo que a peça ela é embaladinha com estresse? Não deixa correr no caminhão, no transporte. É mais fácil para poder tá levando. O transporte dela fica bem melhor dessa forma. Onde ela vai toda conjunturazinha, tá vendo? Até para arrumar a carga fica show de bola. Aqui, ó, é o caso das etiquetas. Por exemplo, aqui eu tenho um cliente que ele fechou uns apartamentos. Por exemplo, etiqueta rosa é o apartamento X. Etiqueta laranja é outro apartamento. E aqui vem outro apartamento amarelo, por exemplo, aquele é o 501, esse é o 103. Assim, não dá problema durante a montagem e na hora de carregar. Ele vai carregar 10 apartamentos, 5 apartamentos juntos, na hora lá, só mudar as cores. Amarelo é amarelo, azul é azul, rosa é rosa. Assim não tem erro, né? Não tem falha. Aqui tem outro tipo de serviço especial que os marceneiros pedem muito, que é para onde que tem ar-condicionado, onde tem um lugar muito quente, onde que exige um respiro para dentro do móvel.
Por exemplo, aqui a gente chama de respiro, né? Aqui ela tem pequenos frisos onde respira o que tem lá dentro do móvel. Imagina que você tem um móvel grande aqui e aqui é os frisos para poder respirar. Serve até mesmo para cama e essas coisas, né? Cama também para dar uma respirada. Que no caso desse daqui, ela vai ser usada como um estrado de cama, no caso, né? Onde que pelo um aplicativo de celular você pede o seu móvel, passa alguns dias, você só vem pegar aqui na nossa central de serviço. Ah, legal, então quer dizer, se eu tô lá na, eu tô na minha casa, eu entro nesse aplicativo. Nesse aplicativo. Você entra na aplicativo. Como é que faz pra baixar esse aplicativo? Isso, eu vou passar pra vocês o link, né? Mas se você quiser já pesquisar aí na sua loja, como a App Store ou Play Store, você vai achar como Corte Cloud. E lá você busca com a central de serviço, né? Tem a Corte Monte, que a gente traz aqui em São Paulo. Por exemplo, aqui, ó. Vou pegar aqui um exemplo de uma peça dessa, onde que o cliente, ele projetou toda ela lá com a gente. Porém, ele não lembra como é que ele projetou essa peça. Ele não sabe de onde que é essa peça. Se ele vir com o celular aqui, tem o QR Code. Ele vai mostrar exatamente como é a peça no móvel. Ele já entrou na plataforma e ele mostrou exatamente onde que é a peça. No caso, essa daqui é o fundo do gaveteiro do cliente, né? Aqui vai mostrar a peça, a medida da peça, que é a forma que ela é feita, para que ela é feita. Ele mostra todinho o móvel como é que é. Se você for dar uma olhada, ó, é o gaveteirozinho. E exatamente essa peça é que faz parte do pedido do cliente. Então legal. Então você entra no QR Code e já vê como é que fica o móvel. Isso, já vê como é que fica o móvel. Então não tem erro. Aí, por exemplo, não precisa ser um marceneiro ou um profissional da área para fazer o negócio. Não, pode ser uma pessoa comum querer fazer o próprio móvel, vai direto na plataforma e manda fazer. Escolhe a cor, escolhe todos os detalhes do móvel. Entendeu? Isso aí, então você que tá aí, olha rapaz, que facilidade você que tá assistindo aí, ó. É só entrar e baixar esse aplicativo e quer fazer seu móvel, você mesmo. É, não precisa pagar aluguel, não precisa comprar máquina, não precisa fazer nada. Abaixa, entrar em contato aqui na Corte Monte, que eles fazem tudo pra você. Faz tudo. E vamos deixar, vou ver se eu consegue deixar o linkzinho lá. Imagina uma placa desse tamanho todo, se você quiser até dar uma olhada ali, a placa é gigante, imensa. Você cortar na sua própria marcenaria, você não ia conseguir o marceneiro. Então, pra isso que existe a gente. Você manda seu material pra cá também, a gente vende o material também. Se você não quiser comprar com a gente, você pode tá comprando fora, trazendo pra nós e a gente corta todo o material aqui pra você. Aí, nesse caso, eu ia ter que alugar um salão pra eu comprar uma peça dessa pra eu cortar aí. Presta atenção. Você ia ter que ter alugado um salão ou comprar um salão. Ia ter que ter máquina de ponta, porque pra você entregar um trabalho bem feito, você tem que ter uma máquina de ponta. Você pega uma máquina dessa aqui de ponta, colando ali a fita de borda, cortando. Você teria que ter isso, teria que ter funcionário, que a mão de obra já é difícil no mercado. E ainda você teria que pagar o funcionário quando não tiver serviço, ou quando tem água, luz, internet e tantas coisas. E com isso aqui a facilidade aumentou muito para quem é marceneiro e para quem não é também, né? Exatamente. Então você que quer eliminar tudo isso, sabe o que é que você vai fazer? É só procurar a Corte Monte. Aqui a Corte Monte vai fazer tudo para você. E você não vai se preocupar com nada disso. A Corte Monte em São Paulo. É isso aí, Praia. Rapaz, que legal. Gostei disso aí, viu? É. Você aí, amigo marceneiro, amigo projetista, consumidor final, ou até mesmo hobbyista, pessoa que gosta de fazer por hobby, você procura nós aí da Corte Monte, que é uma empresa especializada em serviços em MDF, como corte, colagem de borda e usinagens. Você acha a gente pelos canais aí, pelo WhatsApp, no caso, 11 94731 1600, e também no Instagram com o @corte_monte, e também a gente está na nossa plataforma do Corte Cloud. Você vai achar Corte Monte no Brás. Então é esse mesmo que são os nossos canais para venda. Você vai procurar um vendedor, um consultor que vai estar te atendendo da melhor forma. Muito bem, vocês viram aí, né, todo o trabalho que é feito lá na Corte Monte. Essa empresa é maravilhosa. Então você que é marceneiro, você que não é marceneiro, também pode fazer o seu, né, o seu móveis pelo aplicativo. Lembrando que nós também estamos ao vivo no Instagram. A você que está no YouTube, lá no Instagram nós temos o link lá no vídeo da Corte Monte, o link que você já pode entrar lá e baixar o aplicativo para você fazer todo o seu projeto aí com o nosso amigo Braia falou, né? Então, é isso. E você já pode seguir aí, ó, a Corte Monte aí pelo Instagram. Nós estamos aí com o Instagram na tela. Você pode seguir, que lá tem
todo passo a passo que você já pode entrar e você fazer. Qualquer coisa que você não conseguir fazer, você só entrar em contato. Lá também tem o Instagram, você pode ter o WhatsApp, você pode entrar em contato também através do WhatsApp, né, na Corte e Monte, né? E você pedir informação para eles lá, que eles vão lhe explicar e lhe atender da melhor forma possível. Porque a Corte e Monte é uma empresa de grande responsabilidade. Aí, ó. A Corte e Monte é uma empresa, né, que eu tiro o chapéu. Porque essa eu recomendo. Corte e Monte, a melhor lá no Brás. Então, você chegando aí no Brás, você vai ter... procure Corte e Monte, né? Não deixe de procurar a Corte e Monte, não. Procura a Corte e Monte, porque essa é a melhor. Bom, gente, agora eu vou aqui mandar uma alusão aqui para... Tiago Lira falou assim, ficou devendo a minha visita. Espero a sua... rapaz, olha. Ô, Tiago, se Deus quiser, na próxima eu vou fazer uma visita aí a vocês. Se Deus quiser, né? Nossa viagem foi um pouco corrida, a gente andou muito e a gente não conseguiu andar em todos os lugares que a gente queria andar. Mas na próxima vez, com certeza, eu vou fazer uma visita a você aí. Com certeza, pode ter certeza que eu vou fazer também. Além de você, também tem nosso amigo PGS Vans, que também me convidou. Também é de Embu das Artes, viu? Eu acredito que deve ser vizinho seu aí. Nosso amigo Paulo também me convidou a gente para ir, mas a gente não conseguiu. Eu quero mandar um alôzão aqui também para Matilde, né, lá de São Paulo. Reina Santos, família Lira, nosso amigo. Mais uma vez aqui a família Lira. E também nosso amigo Tiago, né? Tiago Lira, nosso amigo... Paulo da PGS Van, sempre ligadinho no nosso programa, e também ao Dium Play, né? É isso aí, gente. Então, você que está acompanhando nosso trabalho, muito obrigado pela audiência. Lembrando mais uma vez que você que está no YouTube, nós temos um sorteio de um ovo de Páscoa hoje, né? Que o atacarejo Marcena mandou para a gente sortear aqui para você. Esse ovo de Páscoa vai ser sorteado, então você vai entrar no Instagram da TV. Para quem está no YouTube, você entra lá no Instagram da TV, comenta e você vai concorrer a esse ovo de Páscoa, né? Que só já vou lembrar para vocês, né? Se for de outro estado, não tem como mandar. Só se for no SEDEX, só cobrar. Aí você vê, aí se ficar, se compensar, a gente manda. Se não, aí você vai ter que doar esse ovo de Páscoa para nós. É brincadeira, mas é assim mesmo. A gente não vai conseguir mandar, mas você quiser vir buscar aqui, a partir da manhã ou hoje mesmo, pode vir buscar aqui. O ovo de Páscoa está aqui, viu? Já está aqui, na minha frente está ali, viu? Daqui a pouquinho eu vou mostrar para vocês. Ele é muito grande, eu não tenho que ser duas pessoas para trazer ele aqui. Brincadeira, pega aqui minha colinha. Bom, gente, mas é isso aí. Nós temos aqui o nosso cantor, que está aqui, está tomando uma alguinha, está de boa ali, né, Vandelan? Vandelan José, que está aqui, quero mais uma vez, né, falar para vocês que o nosso convidado de hoje era Antônio do Arrocha, mas por motivo de saúde, você que está chegando agora, estou falando mais uma vez, por motivo de saúde, ele não pôde estar no programa, mas em breve ele vai estar aqui, pode ter certeza, alegrando o nosso, nosso programa Sabadão na TV. Estamos ao vivo aqui pelo Instagram e também pelo YouTube. E ele que está aqui, vem para cá, Vandelan José, cantar mais uma música aqui, né? Agora você vai cantar a música Novinha, é isso? Mais uma vez, boa noite. Novinha Senta Pampa. Ah, Senta Pampa, é isso? É isso aí. Muito bem, rapaz. E o braço, vai balançar agora? O braço tem que balançar, né? Já tem um fã seu lá de Recife, né? Nosso amigo Del, que disse que é um grande fã seu, rapaz, também, né? Além da sua fã que você tem lá em Manari, que está em São Paulo hoje, né? Quero também mandar uma alusão para ela, né? Ela sabe de que eu tô falando. Você agora também arrumou um fã lá em Recife, que é Del Lima, né? E tantos outros fãs, né, que gostam do seu trabalho, né, Vandelan? Só tenho que agradecer aí toda essa galera, todas as pessoas que gostam de curtir Vandelan José. Obrigado aí ao Del de Duda, né? Del Lima, né? Lá do Recife. Lá em São Paulo, toda a galera curtindo aí, Vida Branca, essa é a melhor. Muito bem, então com vocês, Vandelan José aí, Novinha Senta Pampa, é isso? É isso aí. Olha, rapaz, então vamos lá. Vai, novinha, senta pampa. Todo mundo sabe bem. Tô jogada que ela tem. Todo mundo sabe. Vai, novinha, pampa. Vai, novinha, pampa. Vai, novinha, pampa. Vai, novinha, senta
chocada que ela tem. Todo mundo sabe disso. Vai novinha, vai novinha, vai novinha, olha como a Carolina joga, olha como a Carolina joga, olha como a Carolina joga, como a Carolina joga, olha como a Carolina joga, olha como a Carolina joga. Todo mundo sabe bem, olha a jogada que ela tem. Todo mundo sabe que vai novinha, vai novinha, vai novinha, vai novinha, vai novinha, vai novinha, senta pampa. Todo mundo sabe bem, olha como a Carolina, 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 joga, Carolina, joga. Novinha, vai novinha, olha como a Carolina, olha como a Carolina, olha como a Carolina, olha como a Carolina. Valeu! Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje eu vim aqui para dar mais uma dica para vocês sobre saúde bucal. E a dica de hoje vai ser sobre odontologia esportiva. Você que é atleta, seja amador ou profissional, é interessante que você vá regularmente ao seu dentista para manter a sua saúde bucal em dias. Já que focos de infecção, problemas de má oclusão, problemas gengivais afetam diretamente o seu desempenho na sua atividade física, seja ela profissional ou seja ela de modo recreativo. Então, se você é atleta e você está devendo uma visita ao seu dentista, providencie o mais rápido possível. Nós, a gente sempre pede para os pacientes eles comparecerem ao consultório para as avaliações no intervalo de a cada 6 meses. Quando a gente faz a limpeza e faz também a avaliação para ver as demais necessidades de tratamento do paciente. Então, essa é a dica de hoje. Se você tiver mais alguma dúvida sobre esse tema, é só você entrar em contato com a gente, que a gente está aqui pronto para esclarecer qualquer dúvida. Um forte abraço e até a próxima! É isso aí, vocês viram aí, né? A dica do Dr. Isaías, né? Depois da novinha, senta papo, é isso, né? Olha, rapaz, vocês viram aí, o homem sabe, né? O homem dança pra caramba. É, vocês aí tem um grande cantor aqui, além de cantar, ele também dança e tem um gingado no braço que só ele sabe fazer. A todos vocês que tá chegando agora, né? Tá chegando muita gente nova aí, muito obrigado pela audiência. Seja bem-vindo aqui em nosso programa. Lembrando que hoje tem um sorteio, viu? Você pode ganhar um ovo de Páscoa, viu? É, lembrando que ovo de Páscoa, viu? Tá um pouco meio salgado. Fui comprar um ovo de Páscoa e achava que tinha uns 10 litros de gasolina dentro, porque gasolina é caro, viu? Muito bem, eu quero mandar uma alusão aqui para mais uma vez para meu compadre José Gilvan, Janaílson Araújo, lá de Garanhuns, é isso mesmo, Janaílson. Quero também mandar uma alusão aqui, ele falou que o programa tá show, viu? É, Givanilson Silva, quero que mais aqui? PGS Vance disse que eu fiquei devendo também uma visita a ele. Mas a próxima eu vou, viu? Ivo Benício também está chegando aqui no nosso programa. Tem mais alguém? É, Ivo Benício, lá de São Paulo. Ele está falando lá de São Paulo, né? É, Geusa, minha comadre. Geusa, minha cunhada também. É, lá de São Paulo, ela está ligadinho no nosso programa. E a todos vocês que estão ligadinho no programa, muito obrigado mesmo pela audiência. Bom, gente, quero falar para vocês que também de uma novidade. Vocês que moram aqui em Tupanatinga região,
nós estamos com a Petrono Calçados, está com uma grande promoção para vocês, né? A Petrono Calçados está com 50% de desconto em alguns produtos. Então você que vai comprar, né, calçados, tênis, sapatênis, enfim. Você quer comprar relógio, viu? Relógio, qualquer, né, produtos, lá tem os produtos. Não é todos, mas alguns produtos estão com 50%. Ou seja, um produto de R$200, você vai pagar apenas R$100. É bom, não é? E os demais está com 30%. É isso aí. Então a loja Petrono Calçados em Tupanatinga está com essa grande promoção, liquidação na Petrono Calçados de 50% de desconto em alguns produtos, né? Produtos muito bonito e bom. Deixa eu ver mais aqui. Tem mais o que tem para mim? Sim, eu já falei, né, do sorteio. Você que está chegando agora, né? Tem um sorteio hoje do ovo de Páscoa e tem mais novidade para você. Agora eu quero. Tem mais algum alô aí que eu não falei ainda? Deixa eu ver aqui. Acho que não. Deixa eu ver aqui, Xande do Ferinhas. Xande Ferinha tá ligado no nosso programa aqui pelo Instagram. Vamos lá aqui, Silva. Bom, gente, tem mais alguma coisa aqui? É um alôzão para todos vocês que estão no Instagram, né? Muito obrigado pela audiência também, pelo Instagram aqui. A gente está sempre acompanhando aqui, ó. Estamos pelo Instagram e também pelo YouTube. E agora eu quero... Rapaz, agora tem uma música aqui que o cara agora vai arrebentar, hein? Wanderlan José agora vai cantar Elton John, é isso mesmo? Que eu... Rapaz, Elton John. Você, Wanderlan, você tá fera, rapaz. Essa música é Elton John, é isso mesmo, Wanderlan? É Elton John, você vai cantar? É isso aí, é o estilo de Elton John, mas eu vou cantar aqui uma versão minha, uma letra que eu fiz, na versão da música Nikita, que eu vou traduzir para Menina e por aí se vai. Ah, então quer dizer que você vai traduzir, vai cantar uma música de Elton John, mas traduzida. Isso é. Muito bem. Não exatamente traduzida, mas feito com uma letra minha, uma nova versão. Na mesma versão, né? Isso, exatamente. Ótimo, muito bem. Bom, então ele já está aqui preparado para cantar essa música, mas antes dele cantar essa música, eu quero mostrar para vocês aí um VTzinho do Camila Supermercado. Procurando onde fazer suas compras? No Camila Supermercado, você encontra o que você precisa. Aberto de domingo a domingo. Além das melhores ofertas em diversos produtos, aqui você também encontra um açougue completo para você levar aquela carne fresquinha para sua casa. Compras no atacado e no varejo? É no Camila Supermercado. Corre e vem comprar no supermercado mais completo da cidade. Se quiser, nós entregamos na sua casa. É só pedir pelo delivery. 87 999 11 72 25. Camila Supermercado, na rua Eleusina Teixeira, número 78, em Tupanatinga. É isso aí, Camila Supermercado, né, em Tupanatinga. E agora, no sabadão, Wanderlan José, né? E também quero mandar uma alusão aqui, ó. Tem mais pessoas chegando agora no nosso programa. Cristiane e Nego Pereira, lá do Citaguadinha, Madinha Marinha, Claudinha, Zé Belo, Isaura, Mané Belo, Nina, Hilda, todos vocês aí do Citaguadinha, município de Manari, tá ligadinho no nosso programa. Muito obrigado. A você que não fez o comentário também, muito obrigado pela audiência. Você que está assistindo, não importa onde seja, o importante é que você está ligadão no sabadão. É, olha, rimou, foi, né? Ligadão no sabadão. Tá. Muito bem. Com vocês, aqui, ó, chegou mais aqui, ó. É Cícero Patrício Matos, lá de Campinas. É o meu compadre Cícero, ele botou aqui. É isso aí, meu compadre. Um abraço a todos vocês aí de Campinas. De Campinas, Cícero, Elaine, Ravena, todos vocês aí, muito obrigado pela audiência e obrigado. Daqui a pouquinho eu vou agradecer a todos vocês também, né, que pela recepção que a gente teve aí na sua casa, né, em Campinas. Elton John na voz de Wanderlan José. E a voz, Elton John na voz de Wanderlan José, né, Wanderlan? É isso aí. Rapaz. Essa foi uma música que eu fiz, uma letra minha, na melodia de Elton John. Eu estava um pouco... Muito bem, mas ficou romântico, né? Muito bonita. Eu criei essa versão na minha imaginação
cheguei a gravar ela, mas depois eu deletei o CD e hoje eu tô representando aqui. Aí você falou que gravou, fez ela porque você tava um pouco romântico. Isso. Não vá dizer que você tava apaixonado. É, de uma certa forma, sim. É verdade. É, você, de novo você se apaixonou, Fandela? Sim, isso, mas isso já faz uns tempos, já faz mais de 5 anos. Ah, mas aí... Aí eu cheguei a gravar a música. Ah. A menina não gostou da música, foi criticada, eu acabei não cantando ela mais. Vim cantar hoje no seu programa. Muito bem, muito bem. Mas você sabia que a gente teve um participante aqui em nosso programa que ele disse que se apaixonou, mas... teve uma solução. Só é fazer uma promessa. Você já fez promessa para não se apaixonar? Já fiz. Também? Também já fiz. Às vezes deu certo e outras vezes não. Ah, mas é porque você não fez com o santo certo. Você fez com que santo você fez? Você fez uma promessa com quem que não deu certo? Ah, eu fiz a promessa com o santo verdadeiro, né? Jesus Cristo. Ah, não, então é vale, então vale. Não, é porque você pensei que você tinha feito com qualquer santo, né? É, assim, de repente você tinha inventado um santo e tinha feito. É. A melhor solução é se pegar mesmo com Jesus Cristo, Deus, né? É. Então, aí. E tirar a pessoa da cabeça, tentar tirar qualquer coisa que vier, a pessoa tentar distrair, que aí vai passando o tempo e a paixão vai se sumindo. É. É isso aí. É isso aí. Muito bem, Vandela, muito bem. Mas. É isso aí, muito bonita a música, né? E a todos vocês aí que estão acompanhando nosso programa, muito obrigado aí pela audiência. Já quero mandar um alusão aqui também para... Deixa eu ver quem está chegando aqui. Maria de Vanice. É, ela está em São Paulo, né? É, está em São Paulo de novo, lá em São Paulo. A todos vocês que estão aí em São Paulo, estão assistindo nosso programa aí. É, um alusão para todos vocês. Tem mais alguém aí? Gorete, lá de Araripina, também tá ligadinho no programa. Gorete, lá de Araripina, né? Tá também assistindo nosso programa Sabadão. Lembrando que você que está assistindo, você pode ganhar hoje um ovo de Páscoa aqui do Atacarejo Marcena. Para concorrer, né? Você vai só comentar lá, né? Lá no Instagram. É que tá na foto oficial lá, a foto do ovo, você vai comentar, né? E lá tem as regras, tá dizendo como é que você vai fazer. Você vai fazer o comentário, né? E tá seguindo o Instagram da TV e lá do Marcena, que foi quem mandou esse ovo pra você. Eu tá querendo Marcena, mandar uma alusão pra Felipe Marcena, também Cício Carreiro, que não perde um sabadão. Muito obrigado, Cício Carreiro. Tem mais um. Ah, tá vendo? Geusa Matos tá dizendo que amou a versão da música de Vandelan José, na versão de Elton John. Muito bem, continua assim, Vandela. Você é um talento, viu? Pode ter certeza que você vai longe, você é um talento, né? Com sua simplicidade. Eu quero falar para você também que às vezes, né? Às vezes a gente não deve ficar forçando aquilo que a gente não é. Aqui a gente somos bem natural, a gente somos o que a gente somos. E é isso aí. E eu agradeço muito, né? E parabéns você, porque você é o que você é. É, bom, gente, TV Deusa Branca, Travessando Fronteiras, e a TV Deusa Branca, né, visitou, fez uma divulgação lá da Corte Monte, e em seguida também foi convidada para fazer uma divulgação de outra empresa, né, uma empresa que tem muitas coisas bonitas lá. Só não comprei tudo porque não tinha como trazer, e não, também não tinha... Né, dinheiro para comprar tudo aquilo ali, né? Que é muitas coisas que tem lá. Dá de comprar metade. Brincadeira. Mas que tem muitas coisas bonitas, dá vontade de você comprar tudo quando você chega lá, porque é muitas coisas bonitas. Então eu estou falando aqui da Jaferrage, lá no Brás também. Né, a gente teve lá na loja, né, Jaferrage, que é uma loja linda, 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 linda. Uma loja que tem muitos produtos lindos, muitos produtos bonitos também. Que a gente também fez uma gravação lá. E em breve vai estar o VT oficial aqui em nosso programa. Mas a gente vai passar umas imagens que a gente pegou, né, da internet. A gente vai mostrar aqui. Jaferrage, e voltamos com mais música com Vandelan José. Muito bem, estamos aqui no Brás, na loja mais completa do Brás, Jaferrage. Uma loja que tem muitos produtos, muitas coisas boas, muitos preços baixos. E aqui nós estamos com a Weidia e o Andros, que vai falar sobre essas novidades para você. Você que está aí
É, a gente tem muitas informações para você, você que mora em São Paulo, você que não mora em São Paulo, pode vir também para aqui para Já Ferragem, no Brás, que vocês vão levar muitas coisas bonitas para sua casa. Wade, muito bom dia, é um prazer estar aqui com você, e você vai falar aí para os nossos telespectadores como que funciona aqui também as novidades que nós temos aqui, né, pra, especialmente para você. Muito bom dia, gente. Um prazer estar aqui na TV Deusa Branca, apresentando nossa loja. Eu me chamo Edia, trabalho aqui na Já Ferragens. É uma loja específica para ferragens para móveis, em geral para acabamentos. E é isso. Vou passar para o Anderson, nosso gerente de vendas, que ele vai apresentar um pouco dos nossos produtos para vocês. Tá, muito prazer em receber vocês aqui da TV Deusa Branca. Tá? Eu sou o Anderson, gerente de vendas da Já Ferragens. Satisfação ter você aqui, Ivanildo. Tá? Vou mostrar um pouco do que nós temos na nossa loja. Tá? Nós trabalhamos com aramados para cozinha, né? Essa linha aérea aqui, né? Bastante novidade, escorredor, porta-talheres, porta-copos. Tá? Linha de bancada também nós temos, fruteiras aramadas. Tá? Passa rapidinho para vocês, né, que vocês devem estar tudo curioso para saber. Temos porta-óleo, que chamam de porta-condimento, tá? Tem um triplo, tem um duplo. Trabalhamos também com lixeiras duplas, tá? Para você colocar na bancada da sua cozinha, que facilita bastante a vida do dia a dia, tá? Trabalhamos também com gavetas, porta-louça, ó. Você que tem um móvel, quer deixar tudo organizado, isso aqui é excelente, tá? Você coloca os pratos aqui. Aqui você coloca a panela, copos, aquela gaveta que você tem, aquela cuba com um sifão. Também temos aqui, ó, para você estar organizando bem a sua cozinha. Tá, gente, ó, para você que quer deixar os condimentos guardados tudo certinho, você pode colocar uma porta aqui e você colocar os condimentos aqui, ó. Ela tem ela é variável a altura dela, tá, gente? Fazemos também sobre encomenda as portas de alumínio, tá? Que fica muito bonito, tanto para dormitório quanto para cozinha. Tá, ó. Chique no último, viu, gente? Fica muito lindo, vocês podem ter certeza. Vou estar passando para vocês também a nossa linha de banheiro, que nós temos também. Conforme vai terminando os acabamentos, a gente tem essa linha de banheiro, porta-toalha duplo, tá? Porta-toalha simples, cabide, cabide argola, que é chamado, tá? Porta-shampoo, porta-sabonete, isso daí você divide no seu banheiro, conforme o seu espaço, e fica muito bonito, tá? A gente vai apresentar mais a loja para vocês aí, para vocês terem uma ideia do produto que nós temos aqui. Nós temos muitos puxadores para móveis também, que vocês podem estar colocando tanto na sua cozinha quanto no seu quarto, tá? Puxadores tipo concha, tá usando bastante, né? Com os botões, essa linha de cozinha fica linda, tá? Normalmente usa essa parte nas gavetas e partes inferiores e o puxador ponto nas partes inferiores, tá bom? É que eu vou mostrar mais um pouquinho do que nós temos aqui para vocês, ó. Puxador Rosé Gold, dourado escovado da marca Grupa, um produto nacional, tá? De Santa Catarina. E temos tudo a pronta entrega aqui, tá? Fazemos despachamos para todo o Brasil, tá joia, gente? Vamos passar para nossa área de puxador duplo também, que é essa aqui, ó. Se você tiver porta de entrada ou porta de visão de ambiente, você pode estar escolhendo esses modelos de puxador aqui, tá? Tem vários tamanhos, né? Até 1,80m, 1,50m, tem um dourado que tá em evidência, tá? O preto tá na moda faz muito tempo, tá? O puxador preto. Agora o dourado começou. Novamente, temos a linha antique, né? Que falam que é ouro velho, escovado e o inox polido, tá? Puxadores para porta menor também, ó. Tem porta de passagem, às vezes você tem um lavabo, quer colocar um puxador, uma fechadura rolete, né? Dá para atender bem vocês, tá? Vamos mais pro fundo da loja que eu vou mostrar mais as novidades aqui para todos. Trabalhamos com fechadura da Arouca também, tá? Tanto externa quanto banheiro quanto interna, tá? Na linha preta, inox polido, tá? Ou a escovada também. Vamos mais, gente. Tem mais coisa aqui, mais coisa importante, ó. Sistema de porta de correr. Você tem um dormitório, você não quer usar dobradiça, você quer economizar o seu espaço interno, que às vezes está bem limitado hoje em dia, vocês podem usar vários sistemas de porta de correr, tá? Trabalhamos com a marca Joiline, Rometal, Plastiben, Perfil, para atender todos os gostos e necessidade da sua casa, tá? Aqui, ó. Na verdade, é um demonstrativo dos kits, a porta é virada ao contrário, então não fica aparecendo as rodanas, que é para ter uma base conforme como é feita a instalação, tá bom? A porta corre bem suave aí,
Vamos mais, gente. Tem mais coisa para cá. Vamos lá. Números temos também para residência, fechos, né? Fechos rolete, prolongadores para... que chamam de criado mútuo, né? Você coloca um vidro em cima, temos também pés para gabinetes, tá? Temos toalheiros térmicos. Muito bacana também. Gente, esquecendo de falar uma coisa. Sabe aquele roldana aparente que o pessoal fala é celeiro, né? Porta de correr. Isso aqui é para dividir um ambiente, tá? Tem na cor escovada, polida e tem preto também, tá? Isso aqui é para dividir um ambiente de casa, tá? Aquelas portas celeiro. Bom, vamos mais ver as novidades aqui. Vamos partir para nossa área de dormitórios, né? Dormitório e área de serviço, né? Aqui, ó. Porta conservação de... Porta conservas, né? Aqui nós falamos que é a nossa tulha deslizante para roupeiro, né? Às vezes você tem um espaço no banheiro, você quer colocar a roupa suja, né? Tem ela de 25 centímetros, de 32,5 e de 40 centímetros, tá? A nossa porta de correr, ó, de armário, ó, que bonito, ó. Funciona muito bem, ó. Inclusive, ela tem um amortecedor no final para não bater, né, e não descarrilhar do trilho, ó. Ela amortece, tá? Muito bacana. Fazemos essas portas também sobre encomenda. Esse vidro aqui é o Reflecta Prata, temos Reflecta Bronze, temos espelhos também, tá? Fazemos tudo por encomenda, só passar a medida pra gente, que a gente consegue estar desenvolvendo para vocês. Esse aqui é o cabideiro pneumático. Às vezes você está numa área um pouco alta no seu dormitório. Na verdade, ele é instalado mais acima. Você consegue colocar os seus cabides aqui e você puxar ele, tá? Ó, você tem fácil acesso à sua roupa. Você consegue estar trocando, pegando as roupas aqui, tá bom? Para facilitar bem a vida do dia a dia. Vamos lá, gente. Aqui tem, vamos dizer, nós atendemos aqui marceneiros, arquitetos, consumidores final, sempre o pessoal que está no final da sua obra, né? Então temos também dobradiças, temos brocas, né? Temos sistemas de montagem de prateleira, né? Tem bastante coisinha aqui, gente, bastante coisa para você estar. Temos químicos também, cola para fitas de borda, né? Cola para máquinas que faz a colagem de fita de borda, silicone, Trabalhamos com a Tecbond também, a linha moveleira aqui, que é a campeã de venda, tá bom? Então nós aguardamos vocês aqui na Jaferraz, aqui em São Paulo, aqui. Nós estamos aqui na Rua do Gasômetro, número 367-373, tá bom? Meu nome é Anderson, fico muito feliz em ter vocês aqui, tá? Vocês terem vindo para São Paulo para demonstrar o nosso produto e a nossa loja aqui, tá bom? Isso aí, a TV Deusa Branca atravessando fronteiras. E nós estamos aqui, ó, com toda a galera aqui da loja. E você também, que está aí, venha pra cá. Vem pra cá, Jaferraz, gente. Vem todos pra cá. TV Deusa Branca, muito obrigado, viu, por prestigiar a gente aqui. Valeu, obrigado. Valeu. Muito bem, vocês viram aí, né, a Jaferraz, uma loja de muitos produtos bonitos. Tem muitos produtos, então em breve estamos com o VT aqui também. Fica lá no Brás. É uma loja maravilhosa, então tem muitas coisas bonitas, dá até vontade de comprar tudo. É isso aí, gente. Então a gente... Bom, o sorteio, né? O sorteio, como eu falei para vocês, que tem um sorteio do ovo de Páscoa, né? Nós vamos fazer o sorteio agora. A gente ia chamar aqui nosso cantor para cantar mais uma música, mas devido à quantidade, né, de pessoas que está... chegando, tá comentando, a gente vai sortear agora, porque tem uma meta pra gente, pra fazer o sorteio. E se passasse a meta, a gente não consegue fazer o sorteio. Então a gente já vai dar início a esse sorteio e depois voltamos com o nosso programa normalmente, né? Que ainda falta aí umas duas músicas, ou é três, para finalizar o programa, não é isso? Né, Wanderlei? Então a gente vai fazer o sorteio e voltamos com mais música aí para vocês, né, em nosso programa. Bom, então já pode dar início? Pronto, já está sendo organizado ali para iniciar o sorteio. E lembrando que só vai ter validade se a pessoa estiver seguindo os perfis, está falando lá, né? Apesar que as regras são poucas, né? O importante é vocês ganhar esse... Pronto, está sendo ajustado, mas voltamos com mais música daqui a pouquinho, depois do sorteio. Tem mais músicas para vocês, mas já está sendo providenciado ali para fazer o sorteio. E você que está
ligadinho no nosso programa. Muito obrigado pela audiência, muito obrigado em qualquer lugar que você esteja, né? Muito obrigado a você do Instagram, a você do YouTube. Estamos também pelo Instagram e pelo YouTube da TV Deusa Branca. E lembrando que sábado tem mais. Fique ligadinho nas nossas plataformas, né, do Instagram, que a gente vai estar postando aqui o nosso cantor de sábado, que vai vir aqui no nosso programa. Nunca, pela primeira vez, ele vai estar aqui no nosso programa, o nosso cantor de sábado. Ele nunca esteve aqui, vai estar aqui sábado, um cantor, né, pela primeira vez aqui. E lembrando que o Sabadão Show, você que é cantor, você que é cantora, você que faz qualquer coisa, você dança, você canta, você dubla, você é qualquer talento, você pode se inscrever no Sabadão Show, né, que o Sabadão Show está aqui para mostrar o seu talento e também para lhe dar prêmio, né? Mas o importante é você estar mostrando o seu talento, é você estar mostrando o que você sabe fazer. O programa Sabadão na TV, o Sabadão Show é para isso. Enquanto isso, está sendo carregado ali os comentários para a gente ver, né? Está sendo dado início ao sorteio para a gente ver quem é que vai levar esse lindo ovo de Páscoa. É outro ovo de Páscoa. Olha o tamanho desse ovo de Páscoa. O tamanho da foto, né? A foto ficou quase do tamanho da TV, rapaz. Olha aqui. Deixa eu pegar aqui para mostrar para vocês. Ele não é do meu tamanho, não, mas é quase. Olha aqui, ó. Aqui, é aqui, isso. Nessa daqui, né? Então, aí, ó. Um ovo de Páscoa do Atacarejo Macena. Atacarejo Macena mandou esse ovo de Páscoa aí para vocês, né? Então, já está. É isso. Já pode começar o sorteio. E vamos ver quem é o sortudo, a sortuda que vai levar esse ovo de Páscoa que o Atacarejo Macena mandou para sortear para vocês. É isso aí. Bom, lembrando, se você tem que estar seguindo aí as plataformas que foi citado. Já tem uma ganhadora aí, ó. Nice, né? Nice foi quem apareceu o nome ali. Agora está sendo verificado se ela está seguindo as plataformas que foi citado lá. Ela está seguindo. Ela já, se ela morar aqui próximo, pode vir buscar. Ou se tiver algum parente aí também, pode mandar buscar. Ou também, se quiser que mande também pelo Instagram, o Sedex, né? Ou pelo Instagram, a gente manda também, né? A foto, né? Dá de mandar pelo Instagram. A foto. Já tá conferida? Então, Nice Underline Tran. Como é que é? Apareceu um coração. O nome dela é Valdenice Carvalho. Valdenice Carvalho, né? Então o nome dela oficial é Valdenice Carvalho, que foi a ganhadora do ovo de Páscoa. Então ela pode. Ela pode estar vindo buscar esse ovo de Páscoa, né? Aqui, aí, ó. Valdenice, ela é de onde? Tá dizendo não, né? Ela não fala de onde ela não, mas tudo bem. Ela é a ganhadora. Então você pode vir mandar, pode vir buscar, Valdenice, pode mandar buscar, né? Agora, e também você pode, né, se for de outro estado, pode entrar em contato com a gente e falar como é que você quer que a gente mande ou se você quer doar para alguém. Bom, então vamos seguindo aí com o nosso programa, né? Quero agradecer o Atacarejo Macena, Felipe Macena, mais uma vez, por ter mandado esse prêmio para nossos telespectadores, que está sempre acompanhando nosso programa. E também quero chamar aqui o nosso cantor de hoje, Vanderlan José, para cantar mais uma música aqui, Conde Só Brega. Rapaz, essa música é boa, viu? Essa música parece um pouco comigo, né? Parece com você? Isso aí. Muito bem. Então deve ser muito boa, né? Porque Vanderlan, que está. Você não quer um chapéu, não? Um chapéuzão assim, um óculos escuro, para cantar essa música, Vanderlan? Seria óculos legal, né? Mas. Ele é todo estiloso. Então, com vocês, Vanderlan José, no Sabadão, na música Conde Só Brega. Continue ligado, já voltamos com Sabadão na TV. Na hora de comprar medicamentos, passe na Drogaria Poupe Já de sua cidade e veja a diferença. Na Drogaria Poupe Já, você encontra as melhores marcas de medicamentos genéricos com até 92% de desconto. Pode pesquisar. Só uma grande rede pode oferecer grandes descontos. Drogarias Poupe Já, o lugar certo para economizar.
Você quer ultra velocidade? Na Denet tem. Você quer jogar com aquele ping baixo? Na Denet tem. Você quer um plano gigante? Na Denet tem planos de 300 mega a 1 giga de velocidade na fibra ótica. Só a Denet entrega uma internet estável com a melhor experiência ao assistir seus filmes, jogar online e muito mais. Vem pra melhor, vem pra Denet Telecom. A Denet é muito mais que internet. Venha conhecer o Atacarejo Macena. Vendemos em atacado e no varejo. No Atacarejo Macena, comprando em quantidade mínima, você já pega preço de atacado com o melhor preço da cidade. Aberto até às 9 da noite. Temos açougue e hortifruti, com promoções todos os dias, incluindo a quinta da carne e aquele delicioso café da manhã toda sexta-feira. Só aqui no Atacarejo Macena que você faz o seu cartão de crédito para aproveitar todas as nossas promoções. Atacarejo Macena. Localizado na rua São José, número 62, em Tupanatinga. Conheça a melhor plataforma de IPTV do mercado, a JFilmes. Com milhares de canais para você curtir com a família. E não para por aí, tem um brinde especial esperando você. Ao assinar o seu pacote agora, escaneando o QR Code que está na tela, você será direcionado para o nosso canal de vendas. Diga que você assistiu a esta propaganda, que você receberá já incluso em seu pacote um combo de filmes e séries sem custo adicional. E tudo isso, só R$ 25,00 por mês. Corra e venha maratonar as suas séries favoritas. Venha para o Barbosa Atacarejo e descubra as melhores ofertas em produtos de qualidade para as compras em atacado e no varejo. Aqui você encontra uma grande variedade de produtos para o seu dia a dia. Preços baixos que cabem no seu bolso. Dispondo também de uma panificadora, onde você encontra aquele pãozinho delicioso de cada dia. Tudo isso com atendimento especializado. Visite o Barbosa Atacarejo e economize em suas compras. Voltamos a apresentar Sabadão na TV, aqui na TV Deusa Branca. Muito bem, já estamos de volta. É isso aí. E agora nós estamos aqui, né, com ele, Vanderlan José, que agora, né, antes do intervalo comercial, cantou Conde Sobrega. Rapaz, que música bonita, viu, Vanderlan? Quero mandar um alusão já para nosso amigo que está chegando agora, Nildo do Museu. É isso aí. Nosso amigo Nildo do Museu está chegando agora, né? José Gilvão botou parabéns pelo programa. É, lembrando que a ganhadora, né, do ovo de Páscoa pode vir buscar o ovo de Páscoa amanhã, né? Se quiser vir buscar amanhã, pode vir. Ou segunda-feira também estamos aqui. Lembrando que até segunda-feira nós aguardamos. Agora, depois de terça-feira em diante, se não vir, a gente vai fazer um novo sorteio, porque é sinal que a ganhadora não mora aqui no estado do Pernambuco. Entre em contato aí, tem o Instagram da TV. Com certeza, a ganhadora, se estiver me ouvindo, ela vai entrar em contato, né? Já ela tem o Instagram da TV, ela vai entrar em contato, manda mensagem para a gente e combina o horário para vir retirar o seu ovo de Páscoa. É isso aí, já é seu. Vai comer um ovo de Páscoa lá do Atacarejo Macena. Mas você que não ganhou e quer um ovo de Páscoa igual esse aí, lá no Atacarejo Macena tem. É só você ir lá no Atacarejo Macena, você vai conseguir também pegar um ovo de Páscoa igual esse ou outros diferentes, né? Porque lá tem todos os modelos. Bom, agora nós estamos já chegando no final do programa, mas ainda dá tempo de cantar mais uma música, né, Vanderlan? Agora, Vanderlan José vai cantar mais uma música aqui. Amado Batista, tem mais alguma coisa aí? Amado Batista, ele que quer cantar mais uma música aqui de Amado Batista, porque ele, se ele estiver no show e não cantar Amado Batista, não é Vanderlan José, não é isso? É isso aí, né? As pessoas também exigem, né? As pessoas exigem, né? Amado Batista, né? Nem que seja uma música de Amado Batista, tem que cantar, né? Exatamente. Muito bem. Então, com vocês, Vanderlan José, cantando Amado Batista. É isso aí! É Vanderlan José, no Sabadão na TV. Vanderlan, você cada dia está ficando melhor, rapaz. Que música mais linda, música bonita, e você cantou muito bem. Obrigado.
Você tem que agradecer. E dançou, viu? Sua dança é diferenciada. Ninguém consegue fazer igual a você. É verdade, né? Uma dança que foi revelada aqui na TV Deusa Branca, né? É, até porque você é único, né? Oi? Você é único. Ah, sim. É, ninguém consegue ser você. Pode tentar copiar, mas não é você, não é isso? É verdade, com certeza. É igual a TV Deusa Branca. Muitos tentam copiar, mas... É, mas a TV Deusa Branca é diferenciada, né? Então você... Vanderlan, eu quero perguntar a você. Você teve no Sabadão Show. Você participou do Sabadão Show. O que mudou na sua vida depois que você veio no Sabadão Show? Andou pouco pertinho de, né, ser o finalista, mas você foi um cara que foi bem votado pela população, bem aceito. E você mudou o que na sua vida depois que você veio aqui no nosso programa? Ah, depois do Sabadão Show, eu fiquei, né, reconhecido por muitas pessoas, né? Pessoas que não teve a oportunidade de me ver cantando, às vezes nem sabia que eu cantava. E depois do Sabadão Show, eu fiquei com esse reconhecimento. Ah, e também cheguei a também cantar, fazer shows, né, alguns, e isso mudou para melhor a minha vida. Muito bem, muito bem. E você, mas me diga uma coisa, depois do Sabadão, você não arrumou um amor? Você disse que estava solteiro, você ainda está solteiro? Ainda estou solteiro, mas... Ah, de vez em quando aparecem algumas paqueras, algumas... Ah, paqueras, né? Exatamente. Você é sabido. Você é sabido. Você só quer só paquera. Você não quer casar. Você quer só paquerar, não é isso? Não, eu... Vale a pena também da pessoa. Muito bem. E aí... Pode ser que... Encontre a cara metade por aí. A cara metade. Olha, cara metade. É, esses dias veio um cantor aqui e disse que estava procurando a tampa da panela. E você está procurando a cara metade, é isso? É isso aí. Muito bem, Mandela. É isso aí. Cada um tem sua tem o seu par, né? Cada um que tem, bota o nome na sua, no seu amor. Um é tampa de panela, outro é cara metade. Mas essa sua até que está mais cara metade, né? É, porque já pensou, a menina que for namorar uma pessoa para ser chamada de tampa, você, o que você acha? Já fica um pouco meio... sem jeito, né? É brincadeira, aqui nós estamos brincando, né? O programa aqui é assim, é um programa muito legal. Muito bem, mas aí a gente ainda... Você ainda vai cantar mais uma música antes de nós finalizar? Ainda tem mais? Pode cantar mais uma música para nós? Vou cantar uma música aqui, vou homenagear o saudoso Caravéia. Ah, você vai homenagear a Caravéia, né? É, que no último dia 27 de março, completou 20 anos do seu trágico falecimento, né? Aquele cara velho que cantou muito, que estava no auge da sua carreira. Felizmente aconteceu esse trágico com ele e se despediu da gente, né? Então você é tão fã que você sabe até o tempo, né? Quanto tempo até que ele não está mais entre nós, né? Você é um grande fã de cara velho. Exatamente. Bom, gente, enquanto ele vai tomar alguém ali para cantar mais uma música aqui, eu quero compartilhar, né, uma coisa pessoal da minha vida com todos vocês. Até porque vocês estão sempre acompanhando nosso programa, estão sempre acompanhando nosso trabalho. São pessoas que eu amo, pessoas que eu tenho muito admiração. Tenho uma grande admiração. Né? Então, assim, a todos vocês que estão acompanhando nosso programa, eu quero compartilhar com vocês que esses três programas que a gente teve, foi um programa gravados, porque a gente estava viajando, estava junto de pessoas maravilhosas, pessoas que a gente não tem nem palavra para agradecer o que fizeram, né, com a gente. Eu quero falar com a gente, com eu e minha família, minha esposa, meus filhos. A gente estava lá em São Paulo, a gente também esteve em Campinas, a gente esteve em vários locais, e onde a gente chegou foi muito bem acolhido, muito carinho de todos vocês aí que já sabem de quem estou falando, né? Então, a todos vocês que fizeram tudo isso por mim e por a minha família, muito obrigado. E eu quero compartilhar com todos vocês que também acompanham nosso programa, ver como foi um pouquinho só, né? Porque a gente teve muitos momentos legais, muitos momentos lindos, momentos inesquecíveis. E a gente, alguns trechinhos que foi gravado e também que eu tô
que eu consegui, né, pegar para mostrar para vocês. Né, tivemos muitos momentos maravilhosos. Então, quero agradecer a todos vocês. No finalzinho, vou fazer o agradecimento. Mas quero compartilhar também com vocês que estão acompanhando nosso trabalho aqui. Vocês merecem também ser, né, ter esse momento. Né? A gente que está aqui todo sábado junto com vocês, a gente também, né, considera vocês também como pessoas da família, pessoas que a gente ama, pessoas que a gente tem um grande carinho, né? Não é à toa que a gente está aqui fazendo o maior esforço para estar aqui junto com vocês. Então, quero compartilhar com vocês um pouco também da minha vida pessoal. Então, eu vou mostrar como foi. Muito bem, gente, é isso aí. Então, aí alguns momentos, né, de todos eles, momentos maravilhosos. Esse aí foi um dos momentos que eu consegui um videozinho e compartilhei com vocês que está também acompanhando o nosso trabalho. É, já quero agradecer, né, de coração a todos, né, a todos os que nos acolheram lá em suas casas, né. Quero agradecer ao meu compadre Gilvan, Geusa e a todos, né, que, nossa, tivemos um acolhimento nota mil, né, eles, não tem nem palavra para agradecer o que eles fizeram com nós, né, com o padre Ivan, muito obrigado por ter levado a gente nesse lugar maravilhoso, levou a gente em tantos lugares, né, a gente ficou em tantos cantos maravilhosos que é inesquecível. Então, viver, gente, viver é isso, viver é se divertir, é curtir a vida, porque isso é que fica para sempre gravado na memória de todos nós.
Então, também quero agradecer a todos lá de Campinas, também tivemos lá em Campinas, na casa do meu cunhado lá, Cícero, né, cunhado e compadre, também Elânia, todos vocês lá que também deram tivemos uma grande recepção lá, maravilhosa. Quero também agradecer a Heraldo, Rose, que também tivemos na casa dele lá, e a todas as outras pessoas que nos acolheu com música. Quero agradecer também a Tônio, né? A Tônio e Vaninha, lá de São José dos Campos. Também tivemos na casa dele lá uma grande recepção, a Tônio e Vaninha, lá de São José dos Campos. E a todas essas pessoas que a gente tivemos junto, né? Então, foi momentos inesquecíveis que não volta mais, mas que não vai ser apagado nunca da minha memória. A todos vocês, quero agradecer demais. Ah, sim, a Weidia, né? A Weidia, Braia, né? Também que... né? Minha sobrinha, vocês viram aí minha sobrinha que estava, a casou, né? A gente também aproveitou esse momento para ir lá no casamento dela, um casamento lindo, maravilhoso. Então, ao Ed, ao Braia também, muito obrigado, né? É isso aí, a gente tivemos uma viagem maravilhosa, que também quero agradecer ao nosso bom Deus, Jesus Cristo, por ter levado e trazido em paz, né? Com saúde, com segurança, Deus que está... que nós não podemos deixar de agradecer. Está acima de tudo. É isso aí, ó. Vocês estão vendo aí preparatório aí atrás. Preparatório para o casamento da minha sobrinha, o Ed, que casou também. Aproveitamos esse momento para o casamento dela. Aí, ó. Ela está aí, né? Minha sobrinha, também o meu compadre Gilvão ali, ó. É isso aí. E o noivo, né? Esse noivo aí, maravilhoso. A todos vocês, muito obrigado. E agora vamos... mais uma música, né? O nosso... e a vocês também que estão acompanhando nosso trabalho, muito obrigado de coração mesmo. Então eu compartilhei com vocês aí um pouco do nosso dia a dia, da nossa vida pessoal, porque vocês merecem, vocês também fazem parte da nossa história, da nossa vida, da TV Deusa Branca. Muito obrigado. Vandela José, que vai cantar uma música agora de Zé... como é que é? Deixa a Vida Me Levar. Não, Deixa a Vida Me Levar, não. Esse aí é Zeca Pagodinho, cara velho, né? Isso. Que também ele vai fazer uma homenagem aqui de quantos anos? 20 anos. 20 anos. Falecimento do vaqueiro cara velho. Há 20 anos. Vamos lá. Vanderlan José, que vai cantar agora uma música em uma homenagem a 20 anos sem nosso saudoso cara velho. Foi você que me fez sonhar como eu sonhei. Foi você que me fez sonhar como eu sonhei. Me amor pela primeira vez, me apaixonei pelo seu olhar. Seu olhar fagueiro, seu andar passei, fez esse vaqueiro se apaixonar. Foi você que me fez sonhar como eu sonhei. Foi você que me fez sonhar como eu sonhei. Louco sonhador, perdido de amor, já nem sei quem sou de tanto te amar. Me pegou de jeito, um tiro certeiro, o seu lindo olhar. Foi você que me fez sonhar como eu sonhei. Foi você que me fez sonhar como eu sonhei. Vou te procurar e quando encontrar, quero te abraçar com muito prazer. Acabar de vez com a solidão, você é a razão que me faz viver. Música.
Obrigado, valeu. Muito bem, foi você que fez o programa alegrar hoje, Wanderlan José. Rapaz, que música bonita, você bem que você disse que ia cantar uma música, né, em homenagem, a música é muito bonita, viu, Wanderlan? É isso aí, já quero agradecer, né, por a oportunidade, mais uma vez, aqui na TV Dosa Branca, por estar aqui, né, agradecer primeiro a Deus, a todos vocês, obrigado, Ivanildo, pelo convite, a todos vocês que estiveram em casa assistindo, que ainda estão assistindo, né, seja lá onde estiver, e só que tenho a agradecer a todos. É isso aí. Já quero mandar um alôzão aqui para Jorge Ramos. Rapaz, você foi rápido, hein, Jorge? Ele, não sei se ele está em São Paulo, mas ele disse que hoje ia para São Paulo. Com certeza ele já está lá. Se ele foi de manhã, já chegou, né? Então, me diga aí, você já está em São Paulo ou está na estrada? Eu sei que ele comentou aqui, está assistindo Sabadão. Jorge Ramos, se viu ontem, rapaz, ele já está em São Paulo, o homem é rápido demais, viu? Também Alex do Piseiro, o Wilson Gomes também está ligadinho aqui em nosso programa. Lembrando, quero lembrar para vocês que o programa, a TV Dosa Branca, já está liberada aí para você fazer as inscrições para o Sabadão Show. Agora nós temos a segunda temporada e em seguida temos a terceira. A segunda temporada você pode se inscrever gratuitamente, que você vai concorrer a um prêmio de primeiro lugar, segundo ou terceiro. Então você, não importa o lugar que você fique, primeiro, segundo, terceiro, você vai ganhar um brinde. Se você não chegar nem o primeiro, nem o segundo, nem o terceiro, não tem problema, porque você já vai ficar conhecido, já vai ficar famoso para a terceira, né, a terceira temporada, porque o Sabadão Show, esse faz a diferença, viu? O Sabadão Show é um programa idealizado para mostrar talentos, para mostrar mais longe, para mais pessoas. Então você que gosta de música, você que gosta de cantar, que gosta de dançar, que gosta de fazer piada, que gosta de dublar, não importa o que você... O importante é você mostrar o seu talento. Não importa se você já veio aqui da outra temporada. Wanderlan, você teve no primeira temporada. Você já se inscreveu para essa segunda temporada, Wanderlan? Ainda não, mas... Você vai participar dessa segunda temporada? Vou, com certeza. Essa vou... segunda temporada tem prêmio no primeiro, segundo e terceiro, viu? É, né? E lembrando que quando encerrar a segunda temporada... Né? A gente vai pegar o segundo lugar mais bem votado, ele já vai automaticamente para a terceira temporada como um... exatamente. Ele vai ser uma repescagem que o Sabadão vai pegar e ele vai participar da terceira temporada, né? Que vai ter uma premiação muito boa. Né? Pode ter certeza que a premiação da... Eu não vou revelar, porque a gente ainda não tem valores. Mas pode ter certeza que a terceira temporada do Sabadão Show vai ser de grande importância para vocês, que é cantor. Então, fique ligadinho, porque o prêmio é bom. Você pode até não comprar um carro, mas uma moto você compra. Wanderlan, você é um talento, viu? Você andou perto de ganhar, de ir para a final, então você não fique de fora dessa. E você também, que participou, né? Participou da outra, pode participar agora, não tem problema. Né? É importante você participar, porque você já faz, se você não ganhar agora a segunda, quem sabe que você vai ganhar a terceira. O importante é você divulgar e participar, não é isso? É isso aí. É isso aí, gente. Estamos chegando ao final do programa e... Olha aqui, rapaz, muito bem. Jorge Ramos botou: estou na estrada. É dentro do ônibus, é dentro do avião, é dentro do carro, não importa onde você esteja. Tá ligado no Sabadão, dentro do avião não tem como, né? Porque o dentro do avião não pega, não. Rapaz, se tem uma coisa que o avião não funciona, sabe o quê? É o Wi-Fi. Falaram assim, tem Wi-Fi lá dentro do avião, me conectei, mas não funciona, não. Ele tem que pagar? Ah, tá, é por isso, rapaz. Eu me conectei, mas não funciona, não. Mas não disseram que era pra pagar, não. Pensei que era de graça. Eu pensei que era que nem o Sabadão na TV, o Sabadão Show era de graça. Rapaz, eu não sabia, não. Rapaz, outro negócio que não funciona no avião é quando as aeromoças mandam as pessoas botar o celular no silêncio, no modo avião, ninguém coloca. Eu, quando o avião foi decolar, eu fiz uma live quando eu saí daqui para São Paulo. Ao vivo ainda mais. Muito bem, você que tem talento, você que é cantor, se eu fosse um cantor, pode ter certeza que eu ia participar. No dia de eu cantar, eu ia botar alguém para mostrar aqui, né? Eu ia botar a diretora aqui para fazer o Sabadão e eu ia cantar. Mas eu não tenho esse talento de cantar, mas quem sabe, né? Quando eu crescer, se eu não vou ter esse talento.
Né, Dervan? Você acha que eu vou ter esse talento, Vandelão? Quem sabe? É só se inscrever também, né? Se inscrever também? É. Mas ninguém viu, ninguém viu. É isso aí. É, rapaz, eu quando eu crescer, eu quero ser um cantor também. Pode ter certeza. Vocês que são cantor, participe, porque a segunda temporada, né? Você não. Se você não passar na segunda temporada, mas você já vai ficar bem conhecido pra terceira. E se você chegar. Eu já vou deixar. O segundo colocado, o segundo mais bem votado, ele já vai passar direto pra terceira temporada. E ele pode ganhar um bom dinheiro, além de também muito conhecimento. E também pode ter certeza que sua vida vai mudar a partir do momento que você passar aqui no nosso programa. Bom, gente, o programa hoje foi maravilhoso, junto com vocês, ao vivo. Estamos aqui, ó, já passamos do horário, estamos aqui às 21h45. Estamos ao vivo aqui pela TV Deusa Branca. E quero também agradecer a todos vocês. Aqui, ó, Jorge Ramos botou, deu risada porque ele está viajando e assistindo o Sabadão na TV. Isso, quero agradecer uma boa viagem aqui para nosso amigo aqui, nosso grande telespectador Jorge Ramos, meu compadre Jorge, está viajando aqui para São Paulo e assistindo Sabadão na TV. A todos vocês aí, que Deus acompanhe, porque é uma viagem longa e uma viagem que a gente tem que se pegar muito com Deus, porque pode ter certeza, eu tenho medo de viajar, viu? Mas com Deus na frente não precisa a gente ter medo. Bom, a todos vocês, muito obrigado pela audiência. Sábado que vem tem mais, a gente vai ter um cantor aqui sábado que nunca veio no nosso programa, mas a gente vai, sábado já está confirmado. E a todos vocês, muito obrigado, tenham um bom final de semana, uma boa Páscoa para todos vocês, que Jesus abençoe todos, né? E agora nós vamos finalizar agora com o nosso cantor aqui, Vandelan José, cantando a música Deixa a Vida Me Levar. Não é isso, Vandelan? É isso aí. Então é isso aí. Gente, mais uma vez, fica com Deus, até sábado que vem. Tchau, tchau! Já passei por quase tudo nesta vida, em matérias de guaris, espero ainda a minha vez. Confesso que sou de origem pobre, mas meu coração é nobre, foi assim que Deus me fez. Deixa a vida me levar, vida leva eu. Deixa a vida me levar, vida leva eu. Deixa a vida me levar, vida leva eu. Sou feliz e agradeço por tudo que Deus me deu. Como que estou vivo, e assim lá vou eu. Se a coisa não sai do jeito que quero, também não me desespero. O negócio é deixar rolar. E aos trancos e barrancos lá vou eu. Sou feliz e agradeço por tudo que Deus me deu. Deixa a vida me levar, vida leva eu. Deixa a vida me levar, vida leva eu. Deixa a vida me levar, vida leva eu. Sou feliz e agradeço por tudo que Deus me deu. Já passei por quase tudo nesta vida, e matérias de guarida, espero ainda a minha vez. Confesso que sou de origem pobre, mas meu coração é nobre, foi assim que Deus me fez. Deixa a vida me levar, vida leva, vida me leva, vida leva eu. Feliz e agradeço por tudo que Deus me deu. Vida leva eu, deixa a vida me levar, vida leva eu. E deixa a vida me levar, vida leva eu. Sou feliz e agradeço por tudo que Deus me deu. Deixa a vida me levar, vida leva eu. Deixa a vida me levar, vida leva eu.